Thank <laughs> you. Bom dia para todo mundo que está entrando. Esperar mais aí, só dois, três minutinhos para o pessoal acabar de entrar. Buenos dias! <laughs> mm -hmm. Bom, bom dia para todo mundo de novo, acho que agora deu 10 horas, pelo menos aqui no meu relógio, né? Vamos começar devagarzinho, que pode ser que mais pessoas entrem, né? tô vendo que a pessoa ainda está entrando, mas bom dia para todo mundo de novo. É, só um, um, um aviso, eu entrei lá na... Alguém perguntou ontem sobre bibliografia e tudo mais, e sobretudo sobre os slides, né? Então, ontem eu, é, hoje, na verdade, hoje de manhã, eu entrei lá na página do curso e já postei lá, botei lá o, o, a bibliografia e os slides. É, bom, pelo menos para mim aparece tranquilamente. Então, depois, dá uma entradinha lá no curso, acessa o curso e tal, e vê se vocês conseguem baixar a bibliografia e os slides. Se não conseguir, me avisa. é significa que eu botei no lugar errado, mas eu acho que eu botei tudo certo. Tá? É, então, essa é a primeira coisa. E, bom, então vamos lá começando devagarzinho, que acho que tem, tem muita coisa para falar. É, deixa eu compartilhar aqui minha tela, então. Opa, perdão. Vamos lá. Screen. Então. É, bom então ontem a gente estava é, eu falei um pouquinho sobre relatividade restrita né e eu falei até de um jeito assim um pouquinho é, atropelando as coisas né sem definir muito é, o que, que é vetor o que, que não é vetor porque justamente hoje a gente vai falar isso sobre geometria diferencial né então ontem eu estava querendo mais é, começar a colocar o, os objetos e a, a discussão aqui para gente né então, a, a, uma das perguntas mais interessantes é, de se fazer quando a gente está encontrando pela primeira vez a realidade geral é por que, que a gente deveria é, falar de espaço-tempos curvos? Né? Ou seja, por que, que é, interações gravitacionais, a né, gravitação, está associada a espaço-tempos curvos? Né? Então, por que, que é, é preciso a gente fazer esse movimento? De, de abandonar a ideia de força gravitacional e começar a descrever as interações gravitacionais como é, a estrutura do espaço-tempo, né? Então, eu vou começar hoje, e claro que nada aqui, me, é, toda essa discussão aqui não é nova, né? Tô, na verdade, eu estou aqui, às vezes, por falta de tempo, é, a gente não, não cita todas as fontes, mas... Boa parte dessa discussão foi feita pelo próprio Einstein e, e outros autores depois, ao longo do século XX inteiro, tá? Então, estou trazendo aqui só algumas ideias para a gente pensar junto aqui, tá? Então, vamos, vamos ver essa... Por que, que a gente deveria pensar em espaço-tempos curvos, né? A gente, já, na realidade restrita, a gente já viu que a gente precisa é, largar a ideia de espaço absoluto e tempo absoluto e falar no espaço-tempo, porque, né... Tem essa coisa de observadores é, em movimento, eles é, o tempo passa diferente, o espaço é, se contrai, né? então o que eles chamam de espaço, o que eles chamam de tempo, é diferente, existe essa. É, depende de observador, basicamente, o que é espaço o que é tempo, né? é, e o, o, uma certa distância, que para um cara é puramente espacial, para o outro é um pouco espacial e um pouco temporal então na verdade tem essa mistura entre espaço-tempo então a gente tem que falar do o espaço-tempo né um outro ente que na realidade restrita é absoluto né? então vamos pensar aqui então em três experimentos né então essa que é a questão que eu queria começar hoje conversando com vocês né então por que que a gente deveria falar de espaços-tempos curvos né é, então vamos, vamos pensar em três experimentos imaginativos né, de pensamento, experimentos de pensamento. É, o primeiro é o seguinte: bom, imagina que você tenha uma, alguém, né, um, um objeto, pode ser alguém, se movendo. Deixa eu voltar aqui. É, então, então, imagina que você tenha alguém se movendo no movimento é, circular, tá? então por exemplo pode ser aquela aquele brinquedo de parquinho infantil, né, de criança que você fica girando, né, é, não sei como é que se chama aquilo, mas é, é um brinquedo que você fica girando, sim, né? Pode ser um carrossel, pode ser um loop de uma montanha-russa, né? Uma montanha-russa quando vai fazer o um loop ela faz uma coisa assim, né? Então vai ser bem similar o que a gente vai descrever aqui, né? o fato do movimento circular uma coisa que acontece é o seguinte ó você se você tiver um movimento circular inclusive com velocidade angular constante né vamos supor esse caso que é o caso mais simples então você tem uma distância até o meio aqui né, então tem um raio que é fixo né, nesse movimento e você tem uma velocidade tangencial né certo é, e aí a pergunta que a gente poderia se fazer é bom lá na, na na, na geometria euclidiana a gente sabe que o que o, que o diâmetro, né, de um, de um círculo é 2 πr certo? Onde r é o é o tá, r maiúsculo, r maiúsculo, tá? Então, o comprimento do círculo é do 2 pi vezes o raio, né? Isso vem da geometria euclidiana. Tá bom? Agora, é, tem um porém agora, Dada a realidade restrita, é que existe esse movimento tangencial. Então, existe um movimento ao longo da direção, dessa direção tangencial. E se existe um movimento, existe contração de Lorentz. Então, a gente deveria ter um diâmetro menor do que o diâmetro convencional, certo? Porque existe uma contração é, ao longo do movimento. As direções perpendiculares ao movimento não sofrem contração. Isso é uma coisa que a gente assim, pode ver na realidade restrita para ser bem rápido, mas as direções perpendiculares ao movimento não sofrem contração nenhuma. A contração de LORIS acontece só ao longo do movimento, que no caso aqui é a direção tangencial. Né? Então, o R continua sendo o mesmo, ou seja, o raio continua sendo o mesmo. Mas o diâmetro mudou o perímetro né, do, do círculo lá, né, é, mudou. Tá? Eu botei D, mas é o, é o, é o, é o comprimento do, do, do círculo. Tá? Mudou. Então, o que a gente está vendo é isso aqui. É que essa distância, se você tem um movimento é, circular, essa distância aqui, eu estou chamando de D, ela é menor do que 2πr. Então, um movimento circular... Se você leva em conta efeitos relativísticos, não vai concordar com uma das, re... uma das leis básicas da... da geometria euclidiana, que é d igual a 2πr. Tá? Então, esse experimento imaginativo aqui já mostra que, devido a correções relativísticas por causa da contração de Lorentz, um movimento, e eu vou chamar agora de acelerado, porque o um movimento circular é um movimento acelerado, né? existe uma aceleração que mantém esse cara aqui preso nesse, nesse movimento, né? ele não é, ele não está fazendo um movimento é, é, inercial. Né? Então, movimentos acelerados, junto de contração de Lóris, estão mostrando que a gente não mais encontra é, a geometria euclidiana. Então, movimentos acelerados estão indicando o abandono da geometria euclidiana, tá? Esse é o primeiro experimento de E essa é a conclusão mais interessante. É, alguém me corrigiu aqui? Exatamente, estou falando perímetro. Talvez eu tenha falado de diâmetro, mas perdão. Talvez seja o sono. Perímetro que eu estou falando assim, ó. Tá bom? O segundo experimento é, é tudo é, assim é um experimento de pensamento, né? Então tem algumas coisas que são idealizadas. Mas então vamos imaginar o seguinte, olha. Então vai ser um fóton caindo num campo gravitacional, né? Então imagina o seguinte. Imagina que a gente tem uma torre, tá? Uma certa altura. É... E aqui em cima existe um, um aparato. Que ele é capaz de transformar uma partícula massiva num fóton, tá? Fóton com uma frequência ni qualquer, tá? E vice-versa. Se, se, se você entrar com um fóton nesse aparato, ele transforma o fóton numa partícula massiva, tá bom? E aqui embaixo existe outro aparato desse também, tá? Quando, quando você tem a partícula. Então, vamos começar com uma partícula massiva. Então, a gente está com uma partícula massiva aqui em cima, do alto da torre, né? Lá, lá, tem uma certa altura aqui, né? E você tem uma partícula massiva. Se a partícula está parada, é, a energia da partícula, se ela estiver parada, é mc, 2 é o que eu escrevi aqui, certo? Então, uma partícula de massa m vai ter uma energia de repouso mc. 2 Aí o que você faz? Você deixa essa partícula cair. Tá? Então, eu não boto nesse aparato, eu deixo ela cair no campo gravitacional. Quando ela chega aqui embaixo, é, ela vai ter uma outra energia. Né? Deixa eu passar para cá. Então, quando ela chega lá embaixo. Então, você tem aqui a torre, a os dois aparatos. A partícula, quando ela chega aqui embaixo, na base, ela tem. MC2, que é a energia inicial, só que ela ganha velocidade devido à queda livre. Né? E a gente sabe lá, estou fazendo tudo a primeira ordem, né? então a, a velocidade que ela vai atingir aqui embaixo, a energia cinética que ela ganha, basicamente, é um meio de MV2, né? E essa 1 meio de MV2, ele se traduz em MgL. L é a altura aqui do. ups, é a altura da qual a gente deixa cair. Então o um movimento em queda livre, você vai ter que a velocidade ao quadrado é 2GL. G é a, a força, a, a aceleração gravitacional na superfície da Terra, né? Para aqui para tudo primeira ordem eu posso guardar dessa maneira. Tá bom? Então ela vai chegar com uma outra energia aqui embaixo, que eu tô chamando de E embaixo, é bottom, né? E aí a gente bota a partícula sim para entrar dentro desse aparato que transforma a partícula num fóton. Tá? Então, o fóton sai com uma certa energia H, lá do efeito fotoelétrico, H é a constante de Planck. Né? Então eu vou ter um fóton, uma energia H aqui, né? é, embaixo, e ele vai subir o campo gravitacional. Tá? Então, quando eu chegar aqui em cima, o fóton vai ter uma outra energia. Vamos para cá. Então, quando ele chega lá em cima, ele vai ter uma outra energia. Deixa desenhar de novo. Então, agora eu tenho um fóton chegando aqui em cima. é né? um fóton chegando aqui em cima, com uma outra energia, é linha, que eu estou chamando de top. Então, vai ser um H ni linha. Certo? Aqui em cima ele está chegando com uma, uma outra frequência. Ele saiu daqui de baixo com uma energia H ni, chegou lá em cima com H ni linha. Tá? E aí, a gente bota ele. Para dentro do, do, do aparato, de novo, e, e aí o aparato vai me cuspir uma outra partícula com uma outra massa, que é M'C2, certo? Porque ela está em repouso. Tá? Então, a gente começa com uma partícula parada, com uma massa MC2. Você deixa cair ela, ela vai ganhar energia cinética, vai chegar lá embaixo com uma outra energia. Aí você transforma essa partícula num fóton. Aí ela vai ganhar, ela vai ter uma energia hni pelo efeito foto, lá da, da mecânica quântica, né? Efeito fotoelétrico. É... E aí esse fóton sobe no campo gravitacional. Uma vez que ele sobe, ele vai ter uma outra frequência. Que aqui eu não sei exatamente o que, que é ainda. Justamente isso que a gente quer entender. Essa frequência é diferente, igual, menor ou maior, né? do que o h, o ni. Eu não sei. Então vamos chamar de linho. Quando ele chega lá em cima tem uma certa energia, h ni, linha E aí quando você transforma então numa partícula, você vai ter uma outra massa, mc linha C2. Aí a pergunta, então, que a gente quer se fazer é: ora, qual é então a relação entre m linha e m, ou seja, depois desse processo todo, a, a, a massa final, ela pode ser, ela poderia, né? logicamente, ela, existem três possibilidades. A massa ser maior do que a, a massa final ser maior do que a massa inicial, elas serem iguais ou M' ser menor do que M. São três hipóteses lógicas, né? só tem essas três possibilidades. Tá bom? Então, vamos pensar o seguinte, será que M' pode ser maior do que M? Essa é a primeira hipótese, né? ou primeira possibilidade, dizendo. Né? Se isso acontecer, esse processo está me produzindo energia, porque a energia final é maior do que a energia inicial, né? E você poderia fazer esse procedimento a infinito, né? Então isso seria uma máquina de, é, de de produção de energia, uma máquina perpétua. Então isso não pode, eu estaria violando. É, é, conservação de energia. Então, a massa final não pode ser maior do que a massa inicial. Tá? Vamos pensar agora se a massa final pode ser menor do que a massa inicial. Se isso acontecer, é, vocês podem pensar um pouquinho. Em vez de começar com o experimento lá em cima, vocês podem começar com o experimento aqui embaixo, jogar um fóton lá para cima e deixar a partícula cair. E vocês vão ver que no final das contas vocês também vão produzir energia do nada, né? Então é isso aqui também viola conservação de energia. É só você inverter o processo. Começa de baixo e termina embaixo de novo, tá? Então a conclusão é que não existe outra hipótese lógica do que a massa final m linha ser igual à massa inicial, tá bom? É... Mas se isso for verdade? Mas se isso for verdade, então a gente pode substituir aqui, ó. Se eu tenho então que que é igual a M, né? Eu tenho então o, a energia do fóton lá em cima é a H', né? Embaixo era a H desculpa, a que terminou é a H', a que começou é a H, né? É, então eu teria... MC2, porque aqui eu teria M'C2. Né? Desculpa, eu falei aqui está errado. Né? Aqui é embaixo. Né? Depois eu corrijo lá a coisa. Então, a razão entre a energia que o fóton chega em cima sobre a energia do fóton embaixo, então vai ser a H' sobre a H'. Né? Só que se as massas são iguais, aqui em cima eu teria M', só que é igual a M. Né? Então, eu vou ter MC2 e aqui embaixo é a energia que o fóton chega lá embaixo, né? Que é isso aqui, mc2mgl, tá? Então essa razão a gente pode expandir isso aqui em primeira ordem. Tem o c2, né? Mc2 é muito maior do que esse C mgl, né? Então a gente pode expandir até a primeira ordem. Então vocês vejam que a razão entre as frequências do fóton é dada por isso aqui. Isso aqui é, no fundo, é a frequência do fóton que chega lá em cima sobre a frequência do fóton que chega embaixo. E é menor, né? Então, isso aqui é menor do que um, tá? Então, o que, que a gente está concluindo por esse, por esse experimento? Que um fóton, ao subir o campo gravitacional da Terra, a frequência dele diminui, né? Então, significa é que ele está perdendo energia ao subir o campo gravitacional da Terra. Tá? Ok? É, então, é o que a gente chama de desvio para o vermelho, né? É, então... Perder energia, né? É a frequência ali para o vermelho. Vermelho é, tem menores energias, né? Quanto menor a frequência, menor a energia do fóton. Então, ele, ao subir o, o, o campo gravitacional, ele vai perdendo energia. Então, ele tem um, o, a frequência dele faz um deslocamento para o vermelho, que é o que a gente chama de redshift. Esse termo é muito usado em cosmologia, sobretudo. É assim que a gente mede distâncias. A gente mede exatamente esse tipo de efeito, é, mas em outro cenário e outra coisa, mas é um deslocamento da frequência para o vermelho. Espera é... aí. Deixa eu fazer uma pausa. Ó, peraí. Deixa eu voltar aqui. A Daniela está perguntando. É, Nesta análise das massas, não se considera nenhum processo que dissipa a massa de modo a considerar a possibilidade das massas serem diferentes eu não sei exatamente o que você quer dizer, Daniel, com dissipar massa. Esse experimento que eu, que eu fiz aqui, a gente imaginou... Opa, já sumiu, né? Mas a gente imaginou que existia um, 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 um aparato perfeito que transforma completamente a massa em, em uma partícula massiva em foto. Vocês podem pensar no... no num aparato que, que tem algum defeito assim uma imperfeição ou seja essa transformação de massa em fóton não seja completamente perfeita e a conclusão se mantém tá isso não muda nada isso aqui é o um experimento de Gedanken também tá então, não, não, é, então pode esse tipo de correção pode ser incluído tá é... aí o Elvis está perguntando o que é o terceiro termo da energia embaixo é, tem dois só tem dois termos. O primeiro é a energia potencial, MC2, e o segundo é a energia cinética, a partícula ganha quando cai, tá? Depois eu transformo. E a gente pode relacionar isso aqui para o movimento em queda livre. MC, é, a energia cinética, no fundo, toda a energia cinética que ele ganhou é da energia potencial gravitacional da queda. Né? É... Bom, eu vou, eu vou seguir essas perguntas. É, se alguém. Bom, se a gente pode voltar, eu não vou conseguir responder assim essas perguntas muito é, picotadas, eu não vou conseguir responder assim. Eu acho que melhor guarda as perguntas para aquela sessão de 20 minutos e a gente conversa, tá? As perguntas que ficarem, ficarem sem respostas, tá bom? Para eu poder seguir aqui, né? É, bom. Ok. E agora, esse desvio para o vermelho que o fóton sofre ao subir o campo gravitacional, é, ele tem implicações cruciais. assim. É, isso muda, sobretudo, a nossa noção do que é um referencial inercial. Né? Vamos, vamos ver por quê, vamos, vamos olhar isso aqui. Imagina o seguinte, imagina que eu tenho dois observadores né, é, parados no campo gravitacional, então esse gráfico aqui, ó, atente, o, o eixo vertical é tempo, tá? O eixo horizontal é a altura. Então, eu estou imaginando que tem uma, uma, alguém na posição A, né? e um outro observador, uma observadora, na posição B, que tem uma certa altura. Né? Então, isso aqui é o Z. Tá? Então, isso aqui é a altitude. Então, eu estou crescendo o Z aqui. Tá? É... E aí, imagina o seguinte: esse observador em A, ele emite. É, ele está emitindo sinais, ele está mandando um sinal é, eletromagnético para a observadora que está lá em B. Tá? A princípio, a gente não sabe o que, que o campo gravitacional da Terra faz com os fótons. Né? A gente acabou de argumentar de que tem pelo menos um desvio para o vermelho, isso, isso deve ter, deve mudar a frequência. Né? Mas a gente... O campo gravitacional da Terra é estático, ele não varia no tempo, então... Eu não sei o que o campo gravitacional da Terra faz com o fóton, mas então eu vou desenhar uma curva aqui bem arbitrária, que foi o que eu fiz aqui. Então vamos supor que, que a trajetória é isso aqui. Eu não sei exatamente o que o campo gravitacional faz com o fóton, mas ele chega lá na observadora B. Né? Depois de um período, ela tem uma fonte, né, que está emitindo, então tem uma frequência de emissão, então tem um período entre as frentes de onda. Então depois de um período delta 1 que é o período nominal da fonte dela, vai emitir uma segunda frente de onda, né? Eu continuo sem saber o que o campo gravitacional faz com o fóton, mas o que ele fez com a primeira frente de onda, ele vai fazer idêntico com a segunda, porque o campo gravitacional é estático. Então, vai seguir o mesmo comportamento, certo? E o observador em B vai medir um tempo entre a chegada das frentes de onda, delta T2. Certo? Então, imagina o seguinte: se o observador A e a observadora B forem inerciais, né? Se eles tiverem, os dois estão parados, se ambos forem inerciais, o que a gente deveria ter é que o intervalo temporal ΔT2 deveria ser igual ao intervalo temporal ΔT1, né? Não deveria ter nenhum retardo na chegada de frente onda, se eles fossem inerciais. Eles estão parados, não tem nenhuma dilatação temporal nem nada do gênero. Então, eles deveriam ser deveriam ser iguais esses tempos. Mas a gente acabou de argumentar que a frequência diminui, então o, o período aumenta. Então, delta T2 deve ser maior do que delta 1 Certo? Então, o que a gente está concluindo é que esse desvio para o vermelho dos fótons vai implicar que observadores parados num campo gravitacional não podem ser observadores inerciais, porque eles estão, sim, eles estão observando, né, estão evidenciando efeitos que não são de observadores inerciais, tá? Então a primeira conclusão que a gente vê é que observadores parados num campo gravitacional não são observadores inerciais. E aí vocês poderiam se perguntar, bom, então quem são os observadores inerciais, dada a relatividade restrita e a gravitação newtoniana, né? embora haja certas incompatibilidades entre é, essas teorias. Né? Se vocês calcularem um observador em queda livre, então, em vez de B, imagina que você tem um observador, uma observadora C, caindo aqui em queda livre. Né? Então, a velocidade dela está aumentando com, com, com o tempo, né? e vocês pensam nesse mesmo experimento. Tá? Como ela está aumentando a velocidade dela, ela vai ver um, um desvio para o azul, vai aumentar a frequência, como se fosse um efeito Doppler. Né? Então é como se você tivesse alguém se movimentando com relação à fonte que está emitindo. Então você vai ter um efeito Doppler, né? que é tudo em primeira ordem, vamos chamar de efeito Doppler. Então você vai ver, um, ela vai ver um efeito Doppler que vai aumentar a frequência. E se vocês fizerem essa conta direitinha e segurando até a primeira ordem, vocês vão ver que essa observadora em queda livre não vai ver é, variação do período. Então, essa observadora em queda livre pode ser considerada, sim, um observador inercial. Né? Então, quando a gente leva em conta efeitos gravitacionais, quem está parado no campo gravitacional não é mais observador inercial e sim quem está em queda livre. Tá? Então, observadores inerciais na gravitação sobretudo na realidade geral, vão ser observadores em queda livre. E depois a gente pode ver melhor o que significa queda livre, né? Queda livre significa seguir geodésicas, tá? Lá para a realidade geral. Então, esses seriam os observadores inerciais, tá bom? Então, essa é a segunda conclusão. Ah, e ainda tem uma questão. É, isso tudo, se vocês pensarem na Terra, imagina a Terra, deixa eu passar aqui. Imagina a Terra. Então, a gente tem a Terra aqui, o planeta Terra, né? E vocês têm, então, um observador em queda livre para cá. Né? Ele está caindo para o centro da Terra. Né? Isso aqui é a Terra. Certo? É... Então, suponha que ele, então, seja um observador inicial, como eu estou pleiteando aqui. Né? Esse cara, ou essa observadora, vai poder construir o seu sistema de coordenadas né? é, local. Né? Agora, se eu tiver um outro, uma outra observadora em queda livre aqui caindo para o centro da Terra, ela vai ter um outro sistema de coordenadas né? que ela vai construir aqui que vai ser um sistema de coordenadas é, inercial e se vocês estenderem isso é, para todas as direções pegam uma outra aqui caindo aqui em cada é livre, você vai ver que vai ter um outro sistema aqui esses sistemas coordenados não vão coincidir né? porque está cada um caindo numa direção então essa observadora aqui não vai concordar que essa aqui é inercial, se ela se ela achar inercial. Né? E nem essa vai concordar com as outras, porque cada um está caindo para uma direção. Então, é, se vocês pensarem um pouquinho também, eu não estou trabalhando essa ideia muito, com, com muito cuidado, mas esse tipo de raciocínio vai impor para a gente que essa noção de observadores inerciais ela passa a ser, ela só pode ser guardada. Se você considerar é, observadores que são locais, né? Você perde a noção de um referencial global inercial, como você tem na realidade restrita. Justamente porque a geometria da Terra é, é, é esférica, né? Então você não vai conseguir, por exemplo, esse observa, essa observadora aqui, não vai conseguir estender o referencial dela indefinidamente. Você vê que claramente, se o referencial dela está vindo para cá e está vindo para cá, eles não vão coincidir, né? Então, e se esse aqui é inercial, o dela não pode ser. Então, é, os referenciais inerciais, eles guardam apenas uma noção local quando você tem fenômenos gravitacionais envolvidos. Tá bom? Ok. E, por último, tem o experimento é, Gedanken, lá do de pensamento, que o Einstein propôs, que é o, o experimento do elevador. Né? Então, qual foi a ideia do Einstein? É, vocês provavelmente já até ouviram falar isso várias vezes. A ideia é a seguinte. É, suponho que você tem alguém dentro de um, de um elevador, né? Então, é, perdão pelo desenho, mas é, é o que dá. É, então, você tem alguém lá no, no dentro de um, de um elevador, uma caixa, ou o que for, né? Na, em 1910, ele conseguiu pensar no elevador. Hoje, a gente pode pensar numa espaçonave, o que for, né? mas você tem lá um compartimento que é totalmente fechado então é blindado. Você, esse, esse observador que está lá dentro não tem acesso ao que está acontecendo aqui fora. Né? E ele experimenta, ele quer saber se ele tem. Então, eu, desculpa. Então, o que, que acontece quando ele está lá dentro? Ele quer fazer experimentos né? e ele vê que quando ele solta algum objeto, o objeto cai para o pro, pro solo da, da, dessa caixa, desse compartimento. Toda vez que ele solta alguma coisa, pum, cai aqui e cai justamente com a velocidade da força gravitacional da Terra. Tá? Então, tem uma aceleração para o chão da, da, da caixa, da, do, do compartimento, e, e ele sente também um peso. Né? Então, ele está sentindo um peso também para baixo da caixa. E aí, a pergunta é, será que ele então pode concluir que ele então está na superfície da Terra? Então, será que ele está aqui, então, por exemplo, com essa caixa parada aqui na superfície da Terra? Porque ele está vendo as coisas caírem para o chão? Então, ele diria: oh, tem um campo gravitacional aqui, claramente, está puxando tudo para o chão. Né? O problema é que ele pode. Ai, droga, perdão, pessoal. É, o problema é que ele pode estar, tá, da mesma maneira, é, sendo acelerado. Para cima, com a mesma aceleração. Se ele estiver sendo acelerado, tudo que ele soltar vai bater no fundo da caixa e ele vai sentir essa mesma pressão para cima. Né? Então, se ele tiver aqui alguém puxando ele com uma certa aceleração G né, para cima, ele vai ver o mesmo fenômeno. E ele estaria no espaço. Certo? Então, sem terra, sem terra nenhuma. Ele estaria numa zona sem gravitação. Então, sem gravitação. Só que ele está observando exatamente os mesmos fenômenos. Como ele não pode acessar o exterior desse compartimento, ele não sabe dizer se existe um planeta ali que está produzindo essa, esse efeito gravitacional ou se alguém está puxando o compartimento dele, essa, essa caixa, com a aceleração exatamente da, da aceleração da Terra, e por isso que ele está sentindo todos esses efeitos. Né? O ponto crucial é que nessa segunda situação, o que ele tem, o que ele está medindo são forças fictícias. Né? Porque são associadas a movimentos acelerados, não é uma força genuína da natureza. No outro caso, ele estaria medindo é, força gravitacional. Se tivesse a Terra aqui embaixo. Né? E o ponto crucial é que, é o que o Einstein é, argumenta, é que esse observador ele é incapaz de distinguir essas duas situações. Ele é incapaz de distinguir forças fictícias, né? forças não inerciais, vamos botar assim, não inerciais, de força gravitacional. Ele não consegue distinguir uma coisa da outra. Força gravitacional, se o campo for homogêneo, né? isso é importante. Mas se o campo for homogêneo, como a gente considera na superfície da Terra, o, o, o observador é incapaz de distinguir força gravitacional de forças não inerciais, de forças fictícias. Tá? É... Então, o que ele conclui é isso: que quando você tem um campo gravitacional constante, o observador é incapaz de decidir se ele está no campo gravitacional ou se ele está sendo puxado e é uma força fictícia que está ali atuando. Né? É uma força, é, é, força inercial, né? Tá bom? Então, o que, que a gente está concluindo? Olha só. É, primeira coisa. A força gravitacional se comporta como uma força fictícia, né? Então, ela, ela, para todos os efeitos, ela não é propriamente uma força. Né? Ela está ela muito mais associada a efeitos não inerciais do que a uma força genuína, como é entendida lá na gravitação newtoniana. Né? Então, isso implicaria que a gente estaria falando de observadores acelerados. Né? É, e o primeiro experimento. Mostrou para a gente que toda vez que a gente tiver observadores acelerados, efeitos relativísticos, até da realidade restrita, implicam no abandono da geometria euclidiana. Por exemplo, a gente estudou aquele movimento circular. Então, se a gente for considerar movimentos acelerados, a gente deveria abandonar a geometria euclidiana. E por que a gente deveria considerar movimentos acelerados? Porque a força gravitacional, na verdade, ela se comporta como uma força fictícia, que está associada justamente com movimentos acelerados. Tá? Então, é razoável a gente conectar, o caso que eu botei identificar, né, a gravitação com geometria neoclidiana. Tá? E um ponto que é muito importante: por que, que a gente pode, então, associar a geometria do espaço-tempo à gravitação à geometria do espaço-tempo? Né? É, tem duas propriedades cruciais para a gente poder fazer isso. Uma delas é o princípio de equivalência, que diz que a massa gravitacional é igual à massa inercial. Isso implica que todos os corpos caem da mesma maneira no campo gravitacional. Né? Então, é, então, isso também faz com que a gente abra mão da noção de força. Né? Então, não há uma interação. Na verdade, o que está acontecendo é que o comportamento dos corpos. Ele, ele está dado pela estrutura do espaço-tempo, né? Então, esse, essa, esse, essa identificação da massa inicial com a massa gravitacional é crucial para a gente poder identificar a gravitação com geometria, né? É, porque isso aqui vai permitir que todos os corpos caiam da mesma maneira no, num determinado campo gravitacional. Então, todo mundo vai ler a mesma geometria, no fundo, é isso, né? E uma outra propriedade é que a gravitação. A gravitação é universal. Isso é importante. Todo corpo, todo campo, todo qualquer coisa que exista, que está no espaço-tempo, sente gravitação. Pensa, por exemplo, no eletromagnetismo. É, se você tem interações eletromagnéticas, é, você só vai ter interações eletromagnéticas se você tiver partículas com carga, né? Se você tiver uma partícula neutra. Ela não sente a interação no, do campo eletromagnético. Né? Então, ela não sofre é, força eletromagnética. Né? A gravitação, não, ela é universal. Todo e qualquer objeto sofre efeitos da gravitação. Né? E é por isso que a gente pode associar a geometria do espaço-tempo. Se não fosse assim, se você tivesse algum corpo, alguma partícula, alguma coisa, que não sofresse efeitos gravitacionais. A gente não poderia identificar com a estrutura do espaço-tempo. Porque tem alguém lá que não está vendo essa estrutura do espaço-tempo. Então, eu não estaria no espaço-tempo, isso não faz sentido. tá Então, essas duas características são cruciais para a gente fazer essa identificação. Tá bom? É... Ok. E aí, então, isso é, assim motiva a gente de falar de geometria diferencial. Eu. Assim, isso é uma motivação, né? É, a, a relatividade geral ela é construída. Eu poderia só chegar aqui e, e dizer o que, que é a relatividade geral, né? É uma teoria de gravitação. É, então, deixa eu definir o que, que é a relatividade geral, às vezes nem é tão claro para muita gente, né? A relatividade geral é uma teoria para descrever os fenômenos gravitacionais, é isso. Então, é uma teoria relativística da gravitação, tá? Então, quando você tem a relatividade restrita. É, existe uma incompatibilidade entre a gravitação newtoniana e a velocidade restrita. Né? A maneira mais fácil de ver isso é a seguinte. É... Então, quando a gente tem gravitação newtoniana, né? a força gravitacional. Ela tem uma constante inversal G, né? a, a força entre duas massas, né? Então tem uma massa pequenininha, uma massa grande, né? Pega, por exemplo, a Terra e o Sol. Né? Então a gente vai ter a massa da Terra, a massa do Sol, a distância. É... Bom, o pessoal está acostumado a botar a distância ao quadrado e o R chapéu aqui, né? Tanto faz, botar R ao cubo e R. Né? Para ninguém ficar nervoso, deixa eu apagar aqui. Então. G. R2, r Tem menos, que é atrativo. Então, isso aqui é a força gravitacional, que é, por exemplo, entre Terra, Lua, Lua, Sol e por aí vai. Né? É... O problema é que isso aqui é uma ação a distância. Certo? Ela não depende do tempo. Para qualquer instante. Ela, ela, ela só depende da posição. Então, se você tem o Sol aqui, a única coisa que importa é onde está a Terra. Né? É uma ação à distância. Só depende dessa distância da Terra ao Sol, que é o R. Né? Se, por acaso, por um motivo qualquer, o Sol, de repente, explode, né? a Terra percebe instantaneamente que a força mudou. Né? Porque não existe um tempo... Para a Terra ler isso, ela, ela ela lê instantaneamente qual é a situação do Sol, é isso que essa força está dizendo, né? ela é instantânea, uma ação à distância. Só que na realidade restrita, a gente não admite mais esse tipo de força. Por quê? Porque existe uma nova estrutura causal, lembra? A gente botou da última vez, que é aquela estrutura de cone de luz. Né? Você não pode dois pontos. É, distantes aqui, eles não têm interação instantânea. Isso não é possível. Todos, todas as interações têm que se propagar no espaço-tempo. Então, você, essa informação de que o Sol explodiu teria que se propagar e chegar à Terra e se propagar com uma velocidade no máximo igual à velocidade da luz, C. Né? Então, levaria pelo menos oito minutos para a Terra saber que o Sol explodiu não pode ser instantânea. Então essa força gravitacional aqui não pode estar de acordo com a relatividade restrita. Existe essa incompatibilidade. Isso força a gente a pensar numa nova teoria de gravitação. A gente tem que pensar numa gravitação que esteja de acordo com a nova estrutura causal do mundo, com a relatividade, tá? Então, quem é essa teoria? A teoria que o Einstein construiu, uma teoria relativística da gravitação é a relatividade geral. A relatividade geral é isso. É tornar a gravitação newtoniana uma teoria relativista, tornar a gravitação uma teoria relativista. E para ele fazer isso, ele teve que lançar a mão da descrição da gravitação como a estrutura do espaço-tempo. Essa que é a ideia da realidade geral. Essa é a ideia básica da realidade geral. Tá? Então, como é que a gente descreve é, a interação gravitacional? Bom, a gente tem que descrever espaços-tempos curvos. É isso que a gente precisa fazer, porque a curvatura, e a estrutura geométrica do espaço-tempo é que vai codificar a gravitação, tá? E para isso a gente tem que lançar a mão da geometria diferencial, que é o que a gente vai fazer logo depois dessa pausa, né? Eu vou dar uma pausa agora para abrir para perguntas é... e aí quando a gente voltar eu vou falar de geometria diferencial, tá bom? Bom, como é que a gente faz agora então? É... Pessoal, eu vou tem umas perguntas pontuais aqui no QA. É... Alguém quer abrir o microfone aí para me perguntar? Ficou uma questão aí. Lucas é... Alves e o Tiago e o André estão querendo falar. Então, Por favor. levantar. Ótimo. Por favor. Bom dia, Felipe. Você me ouve? Ouço sim. Bom dia. Beleza. Obrigado pela aula. Eu gostaria de fazer duas perguntinhas rápidas. A primeira é também referente a algumas perguntas que foram feitas aqui no Q&A que é a seguinte no experimento dos fótons que as partículas giram fótons no campo gravitacional surgiu uma dúvida sobre a energia é, da partícula no topo né, uhum. do campo gravitacional que é, você não incluiu o termo da energia potencial gravitacional usual né mgh e a gente queria saber se é, se é assim mesmo se esse termo é desprezível se isso faz parte da teoria que a gente está usando para para considerar essa energia como é que é Tá, isso é uma coisa sutil, sim, mas é, eu poderia, se vocês quiserem incluir, vocês têm que incluir aqui no início também, certo? MGL aqui, tá? É, a gente não inclui, nem no início, nem no final. Então, não faz diferença. Tá bom? Entendi. É, quer dizer, assim, vocês estão falando que assim, quando o fóton subir, lá eu vou ter um MGL, né? Porque ele subiu o campo gravitacional, né? Mas aí, é, isso é uma outra descrição. É, porque esse MGL, na verdade, seria o campo, o, a energia do campo gravitacional e não da partícula. É por isso que eu não incluí aqui. Quando ele cai no campo gravitacional, ele ganha energia cinética. Se tá? vocês quiserem, vocês podem deixar só o um meio de MV2. Eu só traduzi para MGL por conveniência. Tá? É, mas é, não sei se. Melhorou um pouquinho, Tião Entendi. Faz sentido, faz sentido. Tá. Beleza. É... E a segunda pergunta é sobre o experimento da circunferência, quando a gente vai medir o perímetro. Aham. Uhum. É, a gente considera uh, esses dois perímetros, pelo que eu entendi, em referenciais diferentes, né? Um seria o referencial da, da partícula que deu a volta, né? Que a gente está usando uh, a, a contração de Lorentz para dizer que esse comprimento é diferente, né? A minha Isso. pergunta é se a gente não poderia tentar resolver esse paradoxo de dentro da, do escopo da relatividade especial mesmo, considerando que o momento em que a partícula completa a volta para a partícula é diferente do momento que ela completa a volta para a gente, né? Uma, uma questão de sincronicidade talvez. Ah, entendi. É... É, assim, é uma ótima pergunta. Se você tiver alguém no centro do, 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 do círculo, vai, vocês teriam que levar em conta o, o, o ele, ele teria, exatamente como a gente começou da última vez, teria que ter um processo de medida, né, para saber como é que o cara vai medir a posição da outra partícula que está girando. É, isso é uma ótima questão. E você tem toda a razão, é importante frisar isso sim. Eu vou, vou, vou frisar de novo o que você falou, que está totalmente certo. Existem dois referenciais aqui. Existe o um referencial da partícula que está girando, né? E ela vai medir um certo perímetro, que eu estou chamando de L'. Né? E existe um outro referencial que é, é o parado, né? É o que está na Terra, que é um referencial inercial que está parado e que vai medir o período L'. Né? Agora, imagina o seguinte, você pode botar o observador inercial exatamente onde a partícula chega. Né? E, e não existe paradoxo nenhum aqui, não. O, o fato é que é, o período é menor mesmo. Tá? então A partícula, ela mede, existe a contração de Lores, a contra, existem vários pseudo-paradoxos é, para esse tipo de, de, de resolução. Desculpa. Existem vários pseudo paradoxos para esse tipo de situação, em que você tem, por exemplo, um, um carro que tem uma escada no topo do, do, do teto do carro, né? e ele vai entrar numa garagem. Né? E aí, o tamanho da garagem, é, a escada não cabe. Né? Se, a, se, se o carro estiver parado, a escada não cabe dentro da garagem. Só que, como o carro vem andando e existe a contração de Loris, o tamanho da escada é menor. Né? E aí, o experimento imaginativo é o seguinte: olha, imagina que o carro. Ele entra na garagem andando e só depois dele entrar na garagem é que ele freia instantaneamente, né? E enquanto ele tá se movimentando, a escada caberia na garagem, tá? E a porta da garagem vai fechar com o um carro lá dentro. E como uhum. ele tá se movimentando, a escada caberia. Aí a pergunta é: o carro consegue entrar com a escada dentro da garagem ou não? E aí a solução do, do, do paradoxo vai exatamente na direção que você colocou, Tiago. Esses instantes de simultaneidade são diferentes para quem está parado e quem está se movimentando. Então, essas coisas não vão concordar. Então, assim, você tem toda a razão. É, um instante, mas nesse caso específico, você pode botar as, os dois observadores no mesmo ponto, e aí não, não dá para fazer é, esse tipo de argumento que acontece com a escada, porque a escada tem um início e o final dela. Né? Então. Entendi. É, Existe uma distância física, mas aqui, aqui não. Mas, aqui o, mas você tem toda a razão, são dois, dois é, referenciais, o, o, o da partícula que está se movimentando e o que tá, cara que está parado, e o argumento é só que ele, o, o que está se movimentando vai ler uma geometria não euclidiana mesmo. Tá? Não, não, tudo bem, é isso aí. Existe contração de Lorentz, faz parte. Perfeito, obrigado. <laughs> Valeu. André, a Andréa Fantin também quer falar. Olá, Olá bom dia. Bom é, dia. É, a minha dúvida, quando você estava falando né, daqueles dois elementos que permitem a gente identificar a gravitação com a geometria, uhum. que foi a igualdade entre as duas massas, né? E isso uhum. o fato da gravitação ser universal. No seu argumento das duas massas, a única dúvida que me ficou é que, a princípio, as duas massas, a questão da, da, da massa inercial ser igual à gravitacional é que permite a queda livre, é porque dá para cortar elas na conta, né? Mas aí uhum. seria usar um, a gravitação universal como um argumento para uma coisa que está querendo substituir a gravitação universal, a não ser que a ideia seja pensar mais na questão da força fictícia, né? Em que aí a, a força fictícia que você tem que contabilizar envolve o MA, né? Mas é, a minha dúvida vai nesse sentido. Como é que a gente usa esse argumento se a gente vai abandonar a gravitação universal? Não, abandonar não, o contrário, é, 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 tem, tem esses dois pontos, né? A gravitação é universal, então ela atua para todo mundo, né? Então, tem dois pontos aqui. O primeiro é que a gravitação, a gravitação é universal. Então, é, isso, o fato dela ser universal permite que todo mundo veja a mesma estrutura do espaço-tempo, tá? Uhum. Então, esse é o primeiro ponto. Então, é, todo mundo vai ver a mesma gravitação. Não vai ter gente vendo a gravitação e outro, outro, outros corpos que não vejam a gravitação. Né? Porque todo mundo está no espaço-tempo. Então, se a gravitação é, não fosse universal, alguns vissem é, gravitação e outros não, a gente não poderia associar com o espaço-tempo, porque todo mundo vê o espaço-tempo. Entendeu? Uhum. Esse é, que é basicamente o argumento. Essa identificação da massa inicial com a massa gravitacional é, eu, é, o ponto crucial aqui é que todo mundo vai cair da mesma maneira então todo mundo vai ver a mesma estrutura do espaço-tempo tá então além dela ser universal ela é a mesma para todos os corpos que ela poderia ser universal mas diferente para corpos diferentes entendeu ou seja cada todo mundo vê a gravitação mas cada um vê de um jeito diferente então as duas coisas caminham para poder é, associar gravitação com geometria do espaço-tempo. É, então, são, é quase que complementar, entendeu? Isso aqui é um pouquinho mais genérico e esse aqui é um pouquinho mais específico. É, todo mundo vê a... Me esse aqui é todo mundo vê a gravitação e esse aqui é todo mundo vê a mesma gravitação. Eu, eu não sei se eu entendi. Era essa a pergunta, André? É, minha pergunta era exatamente por que, que a igualdade das duas massas leva a, a todo mundo sofrer... Tipo, eu tendo que, na conta da força gravitacional, o fato das massas serem iguais é o que permite chegar na queda livre. Mas aí Isso. a gente está saindo da teoria do Newton. Então, me parece estranho usar um argumento que vem da teoria do Newton para levar a gente a pensar uma nova, uma nova teoria da gravidade. É... Não, tá, eu não sei, não vejo por quê, porque... É... Na verdade, assim, não importa a teoria do Newton, o que a gente está vendo, se vocês quiser tudo bem. É, se você quiser abandonar a teoria do Newton, não tem problema. Você pode simplesmente refrasear tudo isso, de simplesmente dizendo: olha, corpos de constituição diferente caem da mesma maneira num campo gravitacional, independente de qual seja a teoria que, que você está usando para descrever a gravitação não tem problema nenhum eu só usei esse mi igual mg porque talvez por força de hábito e, e, e costume que a gente sempre fala isso é, eu achei que o pessoal estaria familiarizado mas eu não tô eu não tô é, talvez um ponto importante aí de salientar que eu acho que é o que você está falando é, eu não tô me baseando na teoria do newton para construir a realidade geral né é, é, eu estou abandonando a teoria do newton isso aqui ela na verdade essa eu rabisquei e fiz uma bagunça aqui, perdão, pessoal. Estava é, distraído. Esse MI é igual a MG, no fundo, é essa questão do que é da livre. E já era conhecido por Galileu, antes da força gravitacional newtoniana. Então, é, isso aqui é só uma maneira da gente falar que corpos caem igual no campo gravitacional. Tá? Era só isso. Perfeito. Muito obrigado. Valeu. Luiz também está querendo falar, Luiz Sanches. Oi, oi, está me ouvindo? sim. professor, é, o, a contração do, do tempo ou, ou, ou dilatação, ou contração do espaço e dilatação do tempo, isso acontece por causa da deformação do espaço-tempo ou é coisa separada disso? É separado. É, a, a, essa contração espacial e a dilatação temporal é o um efeito cinemático da relatividade restrita lá na realidade restrita o, o espaço-tempo é plano não tem deformação nenhuma tá o, o espaço só vai ser curvo na realidade geral mas já na realidade restrita já tem a contração é, de Lorentz e a dilatação temporal e aí até é legal porque assim na realidade geral você vai ter outros tipos de dilatação temporal que você vai ter que incluir a gente acabou de ver um tipo que essa situação aqui mostra que é, observadores parados no campo gravitacional, o tic-tac, esse delta T aqui, é o período entre frentes de onda. Vocês podem pensar esse delta T como sendo o período do relógio. Então, isso aqui vai dar o número de tics do relógio também. Né? Então, vocês, vocês vejam que o número de tics de, de relógios a uma certa altitude é diferente do número de tics no, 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 de um relógio. Mais próximo da Terra. Aqui em 2, né, no, no, na observadora B, o campo gravitacional é mais intenso do que para o observador A. Né? Então, o relógio passa diferente devido a, a, a efeitos gravitacionais também. Então, além da dilatação temporal da relatividade restrita, aqui já está aparecendo dilatação temporal devido à gravitação. Tá? Então, tem efeitos cinemáticos. A realidade restrita é pura cinemática e também tem efeitos da gravitação, da curvatura do espaço-tempo que vão aparecer depois. Mas também que se somam, né? Mas na realidade restrita é, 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 é pura cinemática mesmo, tá? Tem sentido o que eu falei, Luiz. Isso é sentido, mas isso tem tipo explicação do porquê que isso acontece ou é é observado assim, um comportamento e é isso. Qual, qual das partes? Do, o cinemático tá da escrita restrita? restrita? Uhum. Então, é, se observa algumas coisas. Bom, é, essas, essas dilatações, é, dilatação temporal, contração espacial, já foram medidas, sim. Isso tudo é, já tem agora, já depois de 100 anos, já tem experimentos, por exemplo, o GPS usa esse tipo de coisa, já, já botaram relógios atômicos para viajar em avião e mediram a dilatação temporal com uma precisão muito boa. Então, assim, e já existem experimentos que mostram que, que esse fenômeno de dilatação temporal e contração são existem mesmo, estão né? na natureza mesmo. tá? É, agora, do ponto de vista teórico, é, a motivação para a construção da velocidade restrita foi que a velocidade da luz no vácuo era constante, que também é uma coisa observada. Né? Então, é, para a gente respeitar essa observação, tem aquele experimento de Michelson Morley, né? é, mostrando que a velocidade da luz no vácuo realmente é constante. É, é, então, para respeitar que a velocidade da luz no vácuo é constante, você é forçado a abandonar a mecânica newtoniana, e aí vem a realidade restrita. Né? E ela vem com esses efeitos cinemáticos é uma. É uma é uma consequência da realidade restrita esses efeitos cinemáticos, que já foram evidenciados também. Tá? Então, tudo é lastreado em observações, sim. Certo? Certo. Obrigadão, professor. Valeu. É... Mais alguma pergunta, pessoal? Temos questionar as perguntas no question and answer. Dá uma... Você vai lá? Tá. Estou tô, tô, tô dando uma olhadinha aqui. Tem umas Sim. perguntas pontuais. É, deixa eu ver se tem alguma um pouquinho mais genérica. É, alguém quer abrir o microfone depois dessa conversa aqui que a gente, que a gente teve? Ficou alguma dúvida ainda? É, teve algumas perguntas que a gente já conversou. Ah, tem, um, eu posso, tem uma aqui que, que eu posso encaminhar, que o Eros botou assim, é, se a gravitação é uma geometria, né, como funciona a gravitação quântica? Bom, isso é uma, uma bela pergunta. Depende da gravitação quântica que você está tá lidando. Cada teoria de gravitação quântica, existem várias. Né? Não existe nenhuma que tenha se consolidado como uma descrição que convença todo mundo, e isso é um... É uma área de estudo, né? Ativa e tal, então tem muitas questões ainda para serem respondidas. Mas dependendo da teoria de gravitação quântica, você vai ter a descrição de uma maneira, de um jeito ou de outro. Por exemplo, a teoria de cordas, que é uma das mais populares, é... aí você tem dimensões extras, você tem é... uma série de coisas, né? Então, tem processo de compactificação e, e por aí vai, né? É, você tem cordas em vez de ter partículas e aí é uma longa história. Se você tiver falando de, de gravitação quântica de laços, que é outra muito muito conhecida também, é, aí lá você tem é, o seu espaço-tempo é discretizado. Então você não tem mais um espaço-tempo contínuo, né? Você não tem mais geometria contínua e você tem é, nós e, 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 e esqueci o nome agora do outro negócio mas é assim é toda uma descrição discretizada do, do espaço-tempo né que em um certo limite você deveria re, recuperar uh, um espaço-tempo contínuo que seria uma geometria né então depende muito da gravitação quântica tá é... Alguém quer mais fazer alguma pergunta que a gente não tenha, que eu não tenha conversado ou que alguém não tenha tocado? Ah, alguém está citando. O Elvis está lembrando aqui o... É esse paradoxo da garagem né, que, eu, que eu mencionei, o, o Elvis está falando sobre o George Matz, do lado de São Paulo. É, se eu não me engano, ele tratou de um outro pseudo-paradoxo, que é o da hidrodinâmico, como se fosse submarinos. Não foi propriamente o da garagem, não, mas é similar. O George Matz tem, tem um trabalho bem legal, sim, na é, acho que é American Journal of Physics, que ele publicou, é, com, com o o paradoxo sim acho que o dele eu acho que é da hidrodinâmica se eu não me engano se eu não estou enganado mas mas realmente ele tem um trabalho bem legal mesmo mestrado é, recomendo para quem quiser dar um estudado lá é ótimo é, não é fácil não é legal <laughs> bom então mais questões Não. Bom, tomei minha água. Vamos lá. Bom, então vamos começar agora a conversar sobre. É, opa. É sobre. Sobre geometria de, de, diferencial, tá? Então vamos. É, então, agora, o que, que, que a gente vai fazer? Né? Eu vou introduzir alguns objetos, né, que são os objetos matemáticos que vão descrever as quantidades físicas, na resultado geral, né, que são os tensores e por aí vai. Né? É, e depois a gente vai falar um pouquinho sobre. E, e vai crescendo. Né? Então, eu vou falar o que, que é uma geometria é, riemanniana e tudo mais. Tá? Então, o primeiro conceito, o conceito mais básico que tem, que a gente pode pensar, é no conceito de uma curva. Né? então deixa eu pegar aqui meu. Perdão. Pegar aqui o. Meu rascunho. Então imagina o seguinte: então imagina que a gente tem aqui uma estrutura, né, que a gente chama de variedade, que no fundo vai ser o meu espaço-tempo, né. Então tem uma estrutura aqui que, que cada ponto dessa variedade então representa é, um ponto no espaço-tempo, então é, é um instante de tempo e uma posição espacial, né. E a gente quer descrever uma curva. Né? Então, o que é uma curva né, em geometria diferencial? Né? Então, a curva é um mapa tá, da reta real na variedade. Então, você tem, por exemplo, o que é uma curva? A curva é uma sequência de pontos. Né? Foi o que eu desenhei aqui. Tá? Então, isso aqui me representaria uma curva. Só que, matematicamente, a curva é um mapa que me leva dos números reais para a variedade. Tá? Então um certo parâmetro lambda. Então o que significa que é, para cada valor de lambda, então o lambda no fundo que é o parâmetro da curva, ele é um número real. Né? Então para cada valor de lambda, para cada número real, eu identifico um ponto na variedade. É basicamente isso. Tá? Então isso é uma curva. A curva é um mapa que vai da reta dos reais na variedade. Para cada valor do parâmetro, né, eu associo um ponto na variedade, tá? A gente costuma chamar a variedade de M, né? M, assim, de manifold em inglês, tá? Então isso aqui é uma curva, tá bom? Então, isso aqui é uma curva. O que que é uma função? Então isso aqui é a curva. O que que é uma função? Função é de uma certa maneira é o inverso da curva. Então você tem aqui a variedade o que a função faz? Para cada ponto que você que você dá como entrada na função, ela te cospe um número, certo? Então, a função ela é o oposto. Cuspir um número é te cuspir um valor real, né? pensando em uma função real. Tá? Então, a função é um mapa da variedade. Vamos então, dizer, função, né? Então, é um mapa de cada ponto da variedade, se supõe que ela está aqui definido uma certa região. Então, isso é o domínio da função. Né? Então, a função, que eu estou chamando de Fzinho, é um mapa de cada ponto da variedade, ela te cospe um número real. Tá? Então, você vê, a curva gama, é, ela é o um mapa dos números reais na variedade, e a função é um mapa da variedade nos números reais. Então, é como se fosse um inverso do outro. Né? Agora, vocês, vocês provavelmente estão familiarizados com aquela noção de função desse tipo aqui, por exemplo, é uma f de x e y, né? O que, que é isso aqui? Né? É... Por que, que eu estou falando desse mapa dessa maneira tão abstrata? O que acontece? Ou, ou deixa eu até, ai, perdão, tá, tá dando algum droga, perdão, tem que parar de usar aquele botão lá, por algum motivo o meu não está funcionando. É... Então, deixa eu aproveitar que eu errei, então vamos lá. Então, geralmente a gente está pensando numa função, né? Então, por exemplo, uma função que seja T, X, Y e Z te dá um número real, né? Tá? O que eu tinha dito é que a função é um mapa que vai da variedade dos números reais, né? Então, tem aqui uma região e a gente tem o um mapa... Na reta real aqui. Tá? Então, geralmente a gente pensa, por exemplo, uma função que tem quatro entradas, que você dá um tempo e três posições espaciais. Ela te costa o um número real. Que, que história é essa aqui, então? Né? O ponto crucial é que, para você para você ler isso dessa maneira, na verdade, você tem que construir um sistema de coordenadas. Então, você tem que, na verdade, coordenatizar essa região aqui. Então, você vai lá, constrói aqui um sistema de coordenadas. Então, você vai estar. Tá, vamos tirar um. um deixa eu tirar uma, uma coordenada aqui para poder desenhar né então aqui eu teria t x e y né? então você tem um ponto aqui específico então você tem que construir um sistema de coordenadas para descrever esse ponto Pzinho aqui né te dar um zoom então tem um ponto P aqui que eu vou mapear aqui então no sistema de coordenadas então eu vou descrever então então tem o meu ponto P que eu vou descrever como sendo um t de P, então tem um valor, né? um X de P e um Y de P. Né? E uma vez que eu faço isso, isso aqui é uma coordenatização. Né? então Eu construí um sistema de coordenadas. Então, ele é uma coisa que me leva um ponto da variedade, no R, aqui no caso, seria no R3. Né? Então, para cada ponto da variedade, eu te dou três números para caracterizar aquele ponto. Né? Isso aqui é a construção de um sistema de coordenadas e o que vocês estão familiarizados com isso aqui, ó, essa f, isso aqui, f de três entradas, na verdade é essa composição aqui, tá? O que, que é essa composição? É você pegar o mapa inverso, então você vai sair. Quem é esse, essa coisa aqui? O mapa, se o, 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 essa coordenização leva um ponto da variedade no R3, o mapa inverso me leva de R3 na variedade, certo? Então essa composição aqui específica f menos é, é, é 1, ela vai me levar do R3 na variedade, né, que esse primeiro cara faz, e da variedade em R. Então é um R3 em R. Então o que, que essa composição faz? Então é, o que a gente teria era isso aqui. Então é, eu tenho minha variedade, eu tenho meu sistema de coordenadas aqui, né? Então eu tenho um ponto. Quem me faz esse mapa é o φ-1, então me leva até o ponto p, e a função me leva de p nos números reais. Isso aqui é a função. Então, esse f composto com menos 1 que é de R3 em R, é alguém que faz exatamente esse trajeto aqui. Pega um ponto aqui no, no R3 e te cospe um número. É isso aqui que vocês conhecem como função. tá? Mas, para ser é, rigoroso, o que vocês chamam de função, na verdade, é uma função junto de uma coordenatização, onde você deu um sistema de coordenadas para caracterizar o ponto P. Tá? Por que, que eu estou insistindo bastante nessa noção super genérica? Quando a gente vê a função dessa maneira, a gente percebe que a função não depende de sermos coordenados vocês podem mudar os sistemas coordenados, né, para um outro, chamam f tilde, e isso vai mudar essa composição. Você vai também andar de R 3 em R, né? mas essa combinação aqui muda, mas a função não muda, tá? Os objetos geométricos não dependem dos sistemas de coordenados. Isso é uma das coisas mais importantes que a gente tem que guardar, tá? Então, é, tanto a curva, né? aqui, a curva, esse mapa do R na variedade, quanto a função que é o mapa da variedade nos R. Eles não dependem de como que você constrói o seu sistema de coordenadas. Na verdade, nada, nenhum objeto geométrico depende. Vocês podem, e a gente comumente faz isso, porque a gente está acostumado a trabalhar com componentes dos objetos, mas nenhum objeto geométrico depende do sistema de coordenadas, tá bom? É, ok, então essas são as noções mais básicas que existem. Vamos passar agora para um primeiro campo, né? Que é, a gente é, hoje em dia a gente já pode até dizer que existe um, um campo escalar na natureza, que é o bóson de Higgs, né? Até pouco tempo atrás isso aqui era só um, um um campo matemático muito útil hoje em dia ou fenomenológico que fosse mas hoje em dia já existe um campo da natureza uma partícula que é descrita por um campo escalar o bóson de Higgs então o que é um campo escalar eu poderia fazer uma construção eu não tenho tempo aqui né mas é possível fazer uma construção definindo todos os objetos geométricos a partir de noções desse tipo de mapas né quem tiver interesse, dá uma olhadinha lá. Tem, botei até na, na bibliografia alguns livros que, que tratam dessas coisas. Aqui, por questões de tempo e praticidade, eu não vou fazer isso. Eu vou definir os objetos geométricos através da sua lei de transformação por uma transformação de coordenadas. Tá? O ponto crucial, que eu acho que é muito importante vocês guardarem, é nenhum objeto geométrico depende do sistema de coordenadas. Ok? Esse aqui é o ponto crucial. Então, tá bom. Então, o que é um campo escalar? Campo escalar é uma. Vocês podem pensar como se fosse uma função, né? Então, para cada ponto da variedade vai te, te dar um número real, né? Então, a te corta. Então, por exemplo, esse campo aqui, φ de x. Ah, e uma outra coisa de notação, né? Isso aqui eu estou querendo dizer que é φ de xmi, né? Eu só comi aqui Eu não escrevi o índice, né? Do, do xmi. É, então, isso aqui, no fundo, é um φ de. T, X, Y e Z, tá? Ou, se vocês quiserem, que é o um jeito mais genérico de X0, X1, X2, X3, tá? Ok. É, então, um campo escalar é um objeto geométrico que se, que se transforma dessa maneira aqui, né? Então, se você pega um campo, você faz uma transformação de coordenada de X indo para X' aqui, né? Depende de x. O seu campo φ de x ele é elevado num φ' de x' linha que é igual ao φ de x. Tá bom? Vocês podem tomar isso como uma definição do campo escalar. Tá? Depois a gente pode conversar um pouquinho sobre isso. Mas... É, e ele não tem índice nenhum, né? Você vê que o, o, o campo ele não tem índice nenhum, né? Tipo os vetores que tem três índices, quatro índices, por aí vai. Tá? Então, o próximo objeto geométrico que a gente precisa para descrever é, a física, né? os, as, as, os fenômenos naturais, é um campo vetorial. A gente precisa descrever, por exemplo, posição, velocidade, aceleração, se for, momento, por aí vai, força, o que for. Né? Então, campo vetorial. Né? Então, a lembra da, da, da velocidade. É, tangente à linha de mundo de uma partícula, né? Lembra que a gente descreveu é, a linha de mundo? Então, quando a gente tinha lá, por exemplo, a linha de mundo de uma partícula, eu disse que era uma trajetória, né? Então, como era quadridimensional, a gente tinha, então, um x de mi de λ, e a gente definiu a quadro velocidade como sendo justamente a derivada da trajetória com relação ao parâmetro da curva, né? Que era idêntico à noção que a gente tinha de velocidade tangente lá na, realidade, na mecânica newtoniana. Né? Então, esse cara aqui são as componentes da quadra-velocidade. Né? Então, está aqui. Foi o que eu escrevi. São as componentes da quadra-velocidade. Tá? Agora, é, a quadra-velocidade é um objeto geométrico. Né? Então, quando você tem a componente, você está. É, no fundo, supondo que existe uma base vetorial, e você está dizendo que cada um, por exemplo, o V0, né, é o, esse Vmi, né, eu escrever é Vmi, então vai é V0, V1, V2, V3. Né? Então, o que, que você está querendo dizer? Que o V ele é V0 na direção do E0, mais V1 na direção do E1 e por aí vai, certo? Então, o campo é, de velocidade, ele é isso aqui, né? É, são as componentes numa certa base vetorial, tá? Então, esse E mi aqui é uma base de vetores, né? Para cada, cada mi eu tenho um vetor que expande, é, são quatro vetores, né? Eu tenho um espaço quadridimensional, né? E as componentes do vetor, é dx'. -me -d tá? Agora, sobre uma transformação de coordenadas, quando eu vou de x para x', né, é, eu vou ter então novas componentes, v', que é o quê? Por definição, é dx' de né? E se vocês usarem regra da cadeia, né, vocês podem o diferencial, o dx', mi, ele pode ser escrito como, usando a regra da cadeia, isso aqui, ele é uma função do x, né? Então isso aqui é dx alfa d alfa, certo? Porque é assim que se transforma, você, usando a regra da cadeia, somado em alfa aqui, né? Só lembrando. Então, as componentes do vetor, eles, ela vai, ela vai sofrer essa transformação. Então, dx linha vai sofrer essa transformação aqui, tá? Só que se vocês olharem quem é essa parte aqui, isso aqui é justamente o V alfa. Certo? Então, a gente vê que as componentes da quadra velocidade ou, em geral, as componentes de um vetor com índice em cima vão se transformar dessa maneira. Com essa matriz dx linha dx, tá? Então, essa, essa matriz aqui me define a lei de transformação das componentes da velocidade. Tá? Todos, todos os objetos que têm esse tipo de, de, de lei de transformação a gente chama de é, contravariantes. Tá? Então, esses objetos aqui que se transformam dessa maneira, aqui, com essa matriz dx' dx, é chamado de contravariantes. Né? E lembra o seguinte. O vetor V não depende do sistema de coordenadas, então ele não pode ser alterado quando eu faço a transformação de x para x'. O v é o mesmo, tá? Então, é, quando eu tenho aqui ó, o V, que é V me é, Mi, é o mesmo quando eu faço a transformação linha alfa, certo? Como a gente já sabe que o V' se transforma daquela maneira, assim, ó, alfa, x, beta. E, e, alfa, V né? Eu botei aqui só o V para fora, certo? Então, olha só. Se vocês quiserem, a gente pode botar, eu posso botar até o Mi aqui. Então, vou botar Mi. Deixa eu reescrever isso aqui para ficar bem claro então isso aqui eu posso reescrever assim a gente sabe essa, o V' a gente sabe como é que se transforma vai ser V'α. alfa então vou botar deixe eu só repito que o linha né e aí eu tenho que botar aqui o vem eu fiz a transformação do V'. o V' a gente sabe que se transforma dessa maneira agora compara essa expressão aqui embaixo com essa expressão aqui né a gente vê então que o em ele vai ser dx linha alfa, dx mi é linha alfa, certo? Ou se vocês quiserem, vocês podem multiplicar pela inversa né? e vocês vão encontrar exatamente isso aqui. Ó, então é... Os vetores da base né, se transformam com a matriz inversa. Né? Você vê que as componentes vão com dx linha dx, enquanto que os vetores vão com dx sobre dx linha, tá? Objetos que têm essa lei de transformação aqui embaixo são, são chamados de covariantes, tá? E uma é o contrário da outra justamente porque os objetos geométricos não dependem dos sistemas de coordenados, tá bom? Então todo mundo que tiver lei de transformação dessa maneira a gente vai chamar de é, um vetor com um índice covariante e se tiver lei de transformação dessa maneira, com índice embaixo é com covariante. Desculpa, eu falei errado, né? O de cima é contravariante o de baixo é covariante, tá bom? Então, eu não vou me preocupar tanto com é, a natureza do objeto. Estou me preocupando mais então com a natureza do índice. Está em cima e embaixo. Eu sei, a gente sabe que para uma transformação de coordenadas. Então, isso é que tem que ficar aqui, tá? Eu, a... Índices que estão em cima eles se transformam de maneira contravariante com essa matriz DX' DX. Índices que estão embaixo, eles se transformam de maneira covariante, que é com a matriz DX DX'. Ok? É isso que, que a gente precisa guardar aqui. E a gente pode generalizar agora então para um, tensores. Né? Aquilo é um caso particular, eu falei de campo escalar e falei de vetor. Agora eu vou falar de tensores. Tensores são objetos que têm vários índices. Né, então vocês podem ter aqui, por exemplo, é, esse aqui é um, é, um, é um tensor, né? Tem vários índices, eu botei alfa, beta, pontinho, pontinhos gama e contravariantes, né? E mini, pontinho, pontinho, sigma, índices covariantes, né? Então, um tensor é um objeto que tem, por exemplo, P, então estou supondo que eu tenho P índices aqui em cima e Q índices aqui embaixo, né? Então, ele é um objeto do tipo PQ nesse sentido, tá? É, então, a gente diz que um, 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 um é, então um, um objeto do tipo PQ, um tensor do tipo PQ, tem P índices contravariantes e Q índices covariantes. A gente já sabe como cada um desses índices se transforma, está aqui embaixo. Né? Então, por uma transformação, ó, eu tinha o, o, o meu tensor T, né? caramba, meu tensor T. Quando eu faço uma transformação de coordenada de x para x', cada uma das componentes dele tem uma lei de transformação específica. Então, pega, por exemplo, é, o ρ. Tá? Porque ó, o índice ρ se transforma dessa maneira, porque ele é um índice contravariante. Então, ele vai com a matriz dx' dx. Todos os índices que estão aqui contra vão com a mesma matriz. Pega, por exemplo, o y'. -Ey. Também está com o mesmo tipo de matriz, ó, dx' dx. Os índices é, covariantes vão com a matriz com, a, com, a, com essa matriz inversa. Então, por exemplo, o índice tal ele vai aqui ó, com a matriz dx dx', e todos os índices covariantes também, né? até o, o sigma. Tá bom? Então a gente sabe como é que se transforma. Quando eu tenho uma, uma transformação de coordenadas, eu passo do, do tensor as componentes do tensor T para as componentes T', respeitando essa regra de transformação, tá? Todos os objetos geométricos se transformam dessa maneira. E uma coisa importante é o seguinte, note que é, essa, essa, essa lei de transformação, ela é linear e homogênea, né? Então, linear significa que é, é linear em T, né, no tensor, e homogênea significa que não tem mais nenhum índice aqui, não? desculpa, não tem mais nenhum termo que não dependa de T, então se eu fizer t zero eu automaticamente anulo todos os telinhos tá então um tensor ele é zero é, em qualquer sistema de coordenadas tá? isso não é verdade para as componentes eu estou falando de tensor inteiro então se você tiver um, um tensor que ele tem todas as componentes zero num certo sistema de coordenadas você pode fazer a transformação que você quiser que ele vai permanecer zero. Ele vai ser sempre zero em qualquer outro sistema de coordenadas. Tá? Agora, você pode ter um tensor que tem alguma componente zero, um certo sistema de coordenadas, e quando você faz a transformação, aquela, aquela componente específica deixa de ser zero. Componente a componente, isso não é verdade. É verdade para o tensor inteiro. tá? Esse é o ponto. E a gente pode produzir novos tensores. Somando o tensor, subtraindo o tensor. Então, se você tiver, por exemplo, um tensor, é a mesma coisa que a gente faz com vetor, né? Então, se você tiver um AMI mais um BMI, você vai ter um novo vetor aqui, né? É... Vocês podem produzir tensores pelo produto direto. Então, por exemplo, você vê, eu tenho aqui um, um tensor com três índices, e eu multiplico por um tensor de dois índices, isso me produz um tensor de cinco índices, onde eu tenho um, dois. Três índices contravariantes e dois covariantes, né? E vocês podem ter por contração também. Então, por exemplo, se vocês tiverem um tensor do tipo PQ e vocês contraem, ó, se eu contrair beta e mi, né? Então eu somar aqui eu todo. Só, só admito que beta é, tem o mesmo valor que mi, né? Que é a mesma coisa que botar isso aqui assim, e somar, né? Então, o que, que isso aqui quer dizer, tá? É está aqui embaixo? É. Então, isso aqui quer dizer que eu tenho T alfa, né? 0, 0, então, né, mi mais T alfa 1, 1, Mi mais, por aí vai tá? Então eu estou somando mi mi, é, mi mi aqui, tá? O Mi está sendo repetido, então ele está somado tá? Esse procedimento aqui é chamado de, de contração de índice tá é, e quando você faz isso, você perde. Como ele está sendo somado, ele não é mais um índice livre. Então você perde um índice contravariante e você perde um índice covariante. Então é, o seu tensor que era originalmente um cara do tipo pq ele passa para um tensor do tipo p menos q menos um. Tá? Então isso também produz tensores, tá bom? E a gente pode ter objetos mais gerais do que tensores, né? que são as densidades tensoriais. É, as densidades tensoriais são uma generalização de tensores, onde a lei de transformação é, também é linear e homogênea. Né? Então você vê que é, é proporcional. Então, esse cara aqui é uma densidade tensorial. Né? Então, é, a, os índices dela também se transformam identicamente nos tensores. A novidade é que você multiplica aqui pelo jacobiano da transformação uma certa potência. Isso é uma definição, tá? Então, isso aqui é o jacobiano determinante dessa matriz de transformação, né? Então, por isso que eu botei essa barra aqui. Isso aqui significa é, determinante, tá? Então, determinante é o jacobiano. É o determinante da, da matriz de transformação. Elevado a uma certa potência é, ômega, tá? Isso é uma definição. E por que, que ela é muito importante? Ela é importante porque quando você tem o elemento de, de, de volume de integração, o D4x, ou se vocês quiserem, pensa lá na integração é, de volume tridimensional, né? D3x. Vocês sabem quando você passa de, D, de... Você faz uma transformação de coordenadas, o elemento de volume ele ganha justa, justamente o Jacobiano da transformação. Certo? É assim que se transforma um elemento de volume. Se você tiver quatro dimensões, mesma coisa. Né? Então, a gente precisa definir é, integrais que são invariantes por transformações, né? que não dependem do sistema de coordenadas. Para fazer isso, a gente precisa lançar mão justamente de densidades tensoriais de peso menos um. Esse Wz é chamado de peso da densidade. Né? Por quê? Porque aí a composição, suponho que eu tenha, então, uma quantidade escalar, é uma densidade escalar, então que não tem índice nenhum, né? que eu estou chamando aqui de G, né? de peso menos 1. Ora, se ela é de peso menos 1, ela vai com jacobiano a menos 1. Né? Então, essa combinação aqui, G dx4, vai com jacobiano a menos 1, vezes o jacobiano, porque o dx4 vai com jacobiano, então ela vai. É, ela fica invariante. Então, essa combinação aqui, se o G for de peso menos 1, é invariante por transformações de coordenadas. E esse tipo de combinação que a gente usa para fazer integrais em realidade geral. Em particular, quem aparece aqui, para quem já viu isso, é, é o determinante da métrica, é a raiz de menos g, na verdade, é a raiz do determinante da métrica. Tá? Mas isso é importante também, por isso densidades tensoriais é tão importante também. Tá bom? Ok. É... Então vamos agora. É... Agora, isso são os objetos geométricos, né? Então são as quantidades físicas. E para fazer física, a gente precisa não só ter os objetos, as quantidades físicas, mas a gente quer saber como é que elas variam no tempo, ou seja, como elas variam de ponto para ponto, né? Então a gente precisa conseguir definir de, é, derivada das quantidades, para falar de evolução, para falar de como é que as, o, o sistema varia e por aí vai, como é que está se transformando. Então a gente tem que falar de derivados. Né? Se vocês tiverem a, a, um campo escalar, a derivada do campo escalar, pega, por exemplo, esse campo escalar, φ. Né? Então, se eu tenho um campo escalar, é, φ de x, né? a derivada do campo escalar vai ser uma coisa assim: de dx mi, certo? Se vocês fazem uma transformação de coordenadas, a gente vai para um filinha de x linha, né? Então a derivada dele vai ser um d filinha de x de mi. Certo? Agora note o seguinte, por definição, o campo escalar é tal que ele tem essa lei de transformação, tá? Então, o que a gente tem é Bom, eu posso usar a regra da cadeia aqui. Eu posso reescrever essa derivada em x linha como uma derivada em x. Então eu vou ter aqui um, um d, a, d x alfa d x linha e aí eu vou ter o φ' aqui dxα, x alfa, tá? Mas como ele é um campo escalar e o φ' de x é igual a φ de x, eu posso trocar esse linha aqui e reescrever isso aqui assim. Só cair o φ, tá? certo então o que a gente tem aqui a, a, a derivada do campo escalar está se transformando ou seja é comparada com a derivada do campo escalar no sistema de coordenadas anterior justamente com uma trans, matriz de transformação bem definida né? então é isso que eu escrevi aqui ó esse objeto aqui se transforma né justamente com a matriz de um é, de um objeto com índice covariante, né? Então índice embaixo. Né? Então a lei de transformação da derivada do, do campo escalar é bem definida. Então tá tudo certo. Então a derivada do campo escalar me define um objeto geométrico. Tá tudo certo. Eu não tenho problema nenhum com o campo escalar. Mas isso não é verdade para um vetor, tá? E é por isso que a gente tem que definir derivada covariante. Tá? A derivada covariante vem para corrigir é... Esse problema da derivada simples. Né? Então, vamos ver o que, que é isso. Bom, imagina o seguinte: imagina que a gente tem um vetor, um ami, né? E a gente quer saber o valor dele. A gente tem então um ami no, definido no ponto X e no ponto X mais Dx, que eu estou chamando de X'. Né? Então, a gente quer saber quanto é que vale o vetor ami no ponto X'. Né? Como isso aqui eu estou considerando dx infinitesimal, vocês podem fazer uma expansão em Taylor. Então, o ami de x mais dx vai ser o ami de x, mas faz uma expansão em Taylor aqui. Então, eu tenho o acréscimo desse, desse, desse termo aqui. Né? Então, a diferença entre o amino ponto x' e o amino ponto x é justamente esse termo extra aqui. Tá? Então, vamos chamar isso aqui de dA. Né? Tá aqui. É justamente esse termo extra aqui. Tá? É, isso aqui tem um typo aqui também é, então o ponto crucial é que essa variação aqui do vetor que está dada dessa maneira aqui não é um verdadeiro tensor por que, que não é um verdadeiro tensor porque ele não se transforma como um tensor quer ver pega e faz uma transformação de coordenadas então pergunta é quem é o d linha de mi tá então por definição é só botar linha em todo mundo aqui, certo? Estou é, até com medo de clicar ali. Bom, vamos lá. Então, é só clicar, é só clicar, é só, só clicar, desculpa. É só botar linha em todo mundo aqui. Então, o linha D', a linha, mi, é só botar linha, linha, linha. É, se vocês usarem regra da cadeia, como esse índice está somado com esse, isso é a mesma coisa que eu trocar. É, isso aqui não depende do sistema é de coordenadas, porque os índices estão saturados. Vocês podem mostrar. Porque o, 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 o ddx beta ele é a mesma coisa que dx é, lambda, dx linha beta, D, dx lambda. Então, ele vai com essa matriz aqui, essa matriz dx dx linha. E o, o outro cara, o dx linha em cima, beta, vai com a matriz inversa, então isso se cancela. Né? então Deixa eu botar aqui dx linha beta. Vocês podem reescrever assim, ó, dx linha beta de x tal de x tal então você vê que ele vai com a matriz inversa desse aqui então isso aqui vai dar uma delta então é, vocês podem simplesmente tirar a linha desses dois termos aqui tá então ok é, então a gente pode passar daqui para cá né? e aí se vocês abrirem essa derivada é só abrir fazer regra é, botada quem é o linha? o alinha é um verdadeiro vetor então a gente sabe como é que o linha se transforma se transforma assim Dx' linha x alfa alfa né que está aqui tá é, e aí vocês podem abrir bota essa derivada a primeira primeira vez ela bate aqui e depois ela bate aqui então o que vocês têm é que aquele D', isso aqui é o, o D', mi. Você vê, o primeiro termo se transforma como verdadeiro tensor. Tá beleza, esse primeiro termo está se transformando direitinho. Mas a gente tem esse termo extra aqui. Isso aqui não se transforma como verdadeiro tensor. Isso aqui está mal. Né? Então mostra que esse diferencial não é um verdadeiro tensor. Tá? Então não está se fazendo a lei de transformação de tensores. Então, para corrigir isso, a gente tem que introduzir uma nova quantidade na variedade, né? que é isso que a gente vai fazer agora. Como é que a gente faz? Bom, é uma construção. A gente tem que botar a mão isso mesmo, é uma construção. Tá? Então, o que a gente faz? Olha, dado um certo valor, desculpa, dado um certo vetor a mim no ponto X, tá? eu vou construir, é uma construção, eu vou construir um... Um outro vetor que eu estou chamando de a barra, o a paralelo melhor dizendo esse a barra barra, né? O a paralelo no ponto x mais dx da seguinte maneira: olha, eu quero que o então o a paralelo é, no ponto X mais Dx vai ser igual ao vetor original mais esse deltazinho curvado aqui, tá? E o ponto é o seguinte, olha, eu vou querer. Construir esse objeto, o paralelo, ou se vocês quiserem, esse cara aqui, né, o delta curvado, da seguinte maneira. Eu quero que o vetor no ponto X mais Dx, né, então o linha menos esse A paralelo seja um verdadeiro tensor. Espera tá? é... aí, só, só um segundo. Tem uma. Tem uma pergunta aqui? A Karina, alguma coisa pontual? Você quer fazer pergunta? Pessoal, eu posso seguir um pouquinho? A gente deixa para aqueles 20 minutos? Vocês po podem esperar? Por favor, Karina. Oh. Tá. Se ninguém me interromper, eu acho que. Mas, mas vai fazendo fila aí para, para as perguntas, tá? por favor. É, então, eu vou querer construir isso de tal maneira que eu tenha um verdadeiro tensor. Tá? então eu vou querer por construção por definição né? eu quero que esse a paralelo então a diferença do vetor menos o a paralelo se transforme como um verdadeiro tensor um verdadeiro vetor né um tensor tá? e mais eu quero duas propriedades eu quero que é, se o meu vetor, eu eu quero se se eu não caminhar nada então se eu não andar se eu tiver se eu tiver no ponto x se o ponto x for igual ao ponto x mais dx, ou seja, se eu não sair do lugar, eu quero que o a paralelo seja igual ao a original. Então, eu quero que esse delta a se anule. Né? Então, eu quero que ele seja linear em dx. E mesma coisa, eu quero que ele seja linear no a, porque se o a for zero, se o vetor original for zero, eu não quero produzir vetor nenhum no ponto x mais dx. Tá? Então, a maneira mais geral possível que eu posso ter é uma coisa desse jeito, desse jeito aqui onde aparece esse objeto aqui que é a conexão é a estrutura afim da variedade tá? e com essa estrutura afim né? então a estrutura afim ela entra para que essa diferença entre o vetor e o transportado paralelo dele seja um verdadeiro tensor tá? e com essa estrutura afim a gente pode definir então a derivada covariante né? Ela tem uma definição bem parecida, escrita dessa maneira, com a derivada convencional que vocês estão conhecidos. Então, é a diferença do vetor menos o vetor transportado paralelo, né? é, dividido por dx, quando você faz o dx indo a zero. Tá? Então, se vocês. É, o A, se vocês lembrarem, o A em x mais dx era o A mais o D de A. E o A paralelo está escrito aqui em cima. Está né? tudo bagunçado lá em cima. Mas o A paralelo era o A mais o delta de A. Então, essa diferença aqui, o A vai cancelar e sobra só o D de A menos o delta de A. Tá? Então, essa derivada com a variante, então, ela é a derivada simples mais a conexão. E por construção, esse cara aqui vai ter que absorver a lei de transformação equivocada que vinha daqui, que a gente viu no slide anterior. Tá? Então, ele também não vai ser um verdadeiro tensor. Mas essa combinação aqui está sendo feita justamente para ser um verdadeiro tensor. Tá? Então é isso. É... Então a gente quer, a gente fez tudo para que o, a derivada covariante deveria ter um linha aqui, né? A derivada covariante de um tensor. Se mantenha como um tensor. Né? E vocês podem ver que, de fato. É... Bom, a gente fez para que isso aconteça. Né? Então, se vocês impuserem essa condição, vocês vão encontrar que a conexão, que é esse objeto que a gente acabou de definir, tem essa lei de composição. E aqui aparece ó, a derivada segunda da coordenada, igual como aparecia lá atrás aqui. Ó. Aparece a derivada segunda da transformação de coordenada também. A conexão tem esse termo extra aqui, justamente para compensar desse d de A aqui. Tá? Então, essa é a lei de transformação da, da conexão que define a derivada covariante. Né? Então, a derivada covariante é a generalização da derivada simples para objetos geométricos. Ela produz novos é, objetos geométricos. O preço a se pagar é introduzir essa quantidade aqui, que é chamada de conexão ou estrutura fim. E ela não é um verdadeiro tensor. Tá? Isso é muito importante. É, e ela não é um verdadeiro tensor porque ela tem essa lei de transformação aqui com um termo né? Você vê que se vocês tiverem deixa eu apagar isso aqui. se vocês tiverem num certo sistema de coordenadas a conexão zero, né? então suponho que isso aqui seja zero, vocês podem fazer uma transformação de coordenadas e isso aqui vai ser diferente de zero. Então a conexão nesse novo sistema de coordenadas deixa de ser zero. Tá? Então você pode ter a conexão toda ela zero num certo sistema de coordenadas e quando você vai para um, para um outro sistema de coordenadas, ela deixa de ser zero. Isso é típico de uma coisa que não é tensor. E vem justamente porque você tem esse termo aqui é, heterogêneo, né? não, ou seja, não homogêneo. Tá bom? É, isso é muito importante. Porque a, o que a gente chama de força gravitacional, no fundo, vai estar associado à, à conexão né? na equação da geodésica. E o fato dela não ser um tensor vai estar justamente associado à possibilidade de você anular ela localmente. Tá? Então, a conexão é extremamente importante. E ela é usada para definir derivadas covariantes. Tá? Então, é quem vai definir a variação de objetos geométricos quando você tem espaço-tempos curvos, Tá bom? Bom, é, ok. Ah, aí teria outras coisas. É, tudo bem, então como é que é a lei de transformação? É, bom, então a gente botou aqui, deixa eu apagar e, e, e botar de novo, né? Então como é que, o que ficou aqui embaixo? Né? Ah, Nota o seguinte: a derivada covariante de um vetor que tem um índice contravariante, ou seja, a derivada covariante de alguém que tem um índice em cima, é dada dessa maneira aqui, é a derivada simples mais conexão contraída com o próprio vetor, tá? Então essa é a lei de, de composição da derivada covariante. E se a gente tivesse então a derivada covariante de alguém com índice embaixo, né? O que, que seria isso aqui? Eu, a gente já sabe que o índice em cima é somar a conexão e contrair com o próprio vetor, tá bom? Essa aqui é a lei de composição. Com o índice embaixo, é, é possível mostrar... Bom, a derivada covariante do campo escalar é a própria derivada. Como a gente já viu, isso aqui é um verdadeiro tensor, então a gente define que a derivada covariante é a própria derivada simples, tá? Agora, é possível mostrar que, por consistência, não é nem. É um pedido de. de eu, não tô, eu não vou impor isso. Uma vez que a gente definiu com a derivada covariante do índice em cima e a gente sabe a derivada covariante de um escalar, é possível mostrar tá? que a derivada covariante de alguém com índice embaixo é bem parecida com índice em cima, só que troca o sinal aqui. Em vez de ter um mais, a gente tem um menos aqui. Tá? Então. É, então, a derivada covariante de alguém com índice em cima é a derivada simples. Esse símbolo aqui, D alfa, é a mesma coisa que tomar a derivada, né? Então, peraí, deixa eu, deixa eu apagar isso aqui tudo escrever de novo, porque isso aqui é importante. É, então, isso aqui, né? Esse objeto aqui é a mesma coisa, é só um jeito compacto de escrever isso aqui, Tá? É a derivada com relação a x alfa, tá? A gente bota um índice no, nesse d-rom aqui, tá? Então, toda vez que vocês virem o d-rom, é entendido que é o d dx alfa, tá bom? É, então, essa aqui é a lei de composição de alguém que tem um índice embaixo. Ele vai com o um sinal menos. Então, deixa eu apagar de novo. E quando a gente tem um índice em cima, só para ficar nisso, vai ser... O primeiro termo é igual. E o segundo... É bem parecido, mas diferente. Tá? Então, o, esse cara aqui tem um sinal menos, esse cara aqui tem um sinal mais. E aí você tem a contração, né? A, a, o índice em cima da conexão que contrai, porque é o do A é embaixo, e aqui é o, um índice embaixo que contrai, porque você tem um A com o índice em cima. Tá bom? E só para terminar, é, quando a gente tiver então um tensor. Com vários índices em cima, né? É, qual é a derivada covariante, então, de um tensor com vários índices contra e vários índices co? Bom, é bem parecido com o que a gente tinha lá, então vai ser a derivada simples dele, né? E aí vocês vão ter que somar um termo de conexão para cada um dos índices. Né? Então, por exemplo, o primeiro índice mi aqui, ó, eu tive que usar uma conexão para o primeiro índice, está contraído aqui lambda, lambda, né? Então, Todos os índices contra-variantes vão ganhar uma conexão com o índice mais, e aí você contrai, vai para para todo mundo, né? Então, o, você teria isso para todo mundo. E aí, quando você chegar nos índices... com é, Eu troco contra e cor né? Perdão, deixa eu refrasear. Toda vez que você tiver um índice contra-variante, você vai ter a conexão com o índice mais, né? Toda vez que você chegar agora no índice covariante embaixo, né? você vai ter a, a conexão com o sinal de menos, tá bom? Aqui eu estou pegando o último aqui, ó, é o sigma, tá? É, isso, tá aqui, tá bom? Então, qual é, qual é a, a regra geral? Vamos pegar, por exemplo, esse cara aqui embaixo, aí eu, aí eu paro, tá? Então, a derivada, isso aqui é ruim, né? Bom, depois a gente vê isso na próxima vez. Vamos pegar esse cara aqui em cima, mais fácil, pronto. É, então, a derivada covariante de alguém que tem um índice em cima e um índice embaixo, né? que, o que, que é, né? é? Então, vai ser a derivada simples dele. Aí, quando você tem um índice em cima, né, contra a variante, então você bota mais conexão, o índice, aí tem esse índice aqui somado, né, o lambda-lambda, e aí você tem que botar menos conexão quando o índice está embaixo, contra a variante, e covariante. Tá bom? Impressionante como eu troco, De covariante contra contravariante. <laughs> é índice em cima e índice embaixo, né? Então, toda vez que tiver índice em cima, é mais a conexão. Índice embaixo é menos a conexão. Tá bom? Ok. Eu vou parar por aqui. Da próxima vez a gente começa falando justamente do tensor de curvatura. Tá bom? Então eu vou abrir aqui para perguntas, aqui, por favor. De perguntas do Lucas Alves, da Débora Fabri e do Luiz Demetrio. Por favor. Que eles escreveram. Ah, no Q&A? É. Vocês podem... Essa dúvida ficou? Vocês querem falar ou passou? Espera é... aí. Pode-se pensar a curva como uma função vetorial? É... Não, função vetorial não. Não, Lucas. É... Input um número e output uma sequência de números. É... Não, é ponto a ponto que você tem que pensar a função, a, a, a curva. tá Não sei se eu respondi, mas se você quiser abrir o microfone para conversar. É... Débora, por que se define o campo Φ indo da variedade para R3? E utilizamos o Φ-1 de R3 para variedade. Porque é isso? O que é uma coordenatização? Né? O é era a coordenatização. É você dar uma n upla, né? então, por exemplo, se for tridimensional, né? Como é que a gente dá um o sistema? Que o sistema de coordenadas faz? Ele dá três valores essa só espacial, né? Então ele dá um valor para x, um para y, um para z para um determinado ponto do espaço. Então cada ponto do espaço recebe três números, certo? Então é exatamente como eu falei cada ponto recebe três números. Então, você sai do ponto e chega em três números. Então, é um ponto da variedade elevado, é mapeado em R3. É por isso que a coordenatização é isso. É isso que a coordenada faz. Ela te leva do ponto né, é, num, numa N-upla. Tá? E o fim inverso é que sai do R3 para a variedade. Não sei se eu respondi dela. É... Luiz, poderia comentar mais sobre a noção de transporte paralelo? Aproveitando, existe a noção de uma derivada contravariante? Existe. É, eu vou falar disso quando eu falar de, de métrica, porque a métrica que vai fazer subir e descer os índices. Né? Então, eu defini derivada é, covariante, que é ela com o índice embaixo, né? então ela aumenta o número de índices covariantes, né? e aí você pode pensar numa derivada contravariante, que vai aumentar o número de índices contravariante do seu, do seu objeto. Então, é possível pensar assim, mas é mais fácil a gente, quando falar de métrica, é a métrica que vai subir desse índice. E aí é mais fácil, porque esse, essa derivada contravariante é simplesmente a, a derivada covariante mais a atuação da métrica. Eu, eu posso falar disso depois, Luiz. Tá? Aí eu não sei se é, comentar mais sobre transporte paralelo, não sei exatamente o que, que você estava pensando, mas... Fiquem à vontade para mim o microfone aí, pessoal. E aproveita, porque o tempo está acabando. <laughs> ah, e o Elvis está perguntando uma coisa aqui do, do índice, né? É, na conexão negativa do tensor misto M, o índice Mi está correto? Mi. Acho que está. Acho que está sim. É... Me parece correto, sim. Não sei, alguém está tá vendo algum, algum equívoco meu? Não seria ni? É, é dessa expressão aqui que você está falando, Elvis. É de outra expressão e eu não estou sabendo. Essa aqui me parece certa. Derivada a alfa está no lugar certinho. O ni está sempre embaixo, no lugar certo. Né? É... E o Mi também está no lugar certinho. Não sei se. Alguma pergunta, Alves, sobre isso? Oh, alguém levantou a mão. Oba! Vamos lá. Débora, por favor. Oi, vocês estão me escutando? Sim, pode falar, por favor. É... Professor, que tipo de livro o senhor recomendaria para para conseguir desenvolver e entender os cálculos é, de relatividade geral? É, eu, eu botei lá hoje, no, não sei se você já tinha entrado quando eu comentei, é, o pessoal tinha pedido ontem, e aí eu botei no, no, no site lá do, do, do curso, quando você entra lá na escola do CBPF, tem uma página do curso, né? Aí eu botei uma bibliografia, um PDF com bibliografia, e estou botando todos esses slides lá também. Estou botando, não, já botei, né, Gerúnio está lá. É, e aí eu até pedi para vocês darem uma olhada, porque para ver se vocês acessam. Se não encontrar, pode ser que eu tenha botado um lugar errado, mas a princípio tem lá. E aí eu botei, é, dividi em três, se eu não me engano, eu botei três blocos. Ah, eu posso até. É, se ninguém tiver mais nenhuma pergunta, eu posso mostrar aqui, mas vocês podem baixar lá. E aí tem é, uma lista de livros só de matemática, livros de introdução à relatividade e livros mais avançados de relatividade. Botei lá. E aí, dá uma olhadinha e a gente pode conversar depois sobre. Porque essa coisa do livro é, é muito pessoal, né? tem jeito diferente de apresentar o mesmo assunto e cada pessoa é, se dá, se, assim, tem mais intimidade ou gosta mais de uma maneira. Então, assim, por exemplo, eu gosto muito de certos livros, enquanto eu tenho colegas que gostam muito de outros livros. Então, isso é um pouco pessoal. Eu tentei botar mais de um tipo lá para vocês darem uma olhada assim, e testar tá Não, bom mas... então muito obrigada tá acho que ah. o João levantou a mão opa ótimo pode falar João ah eu posso dar permissão ah já já fala João acho que você já já pode falar aí Estão tá me escutando? Sim. Professor, é, eu queria que o senhor comentasse um pouco mais sobre o campo escalar, porque eu não sei exatamente o que ele é, o que ele significa. Um campo escalar, você diz? Isso. Ah, e eu tenho então, uma, uma dúvida, ah. eu não sei se ela é uma dúvida boba, mas definir o campo escalar como uma função não é meio estranho? Tipo, ele, é, ele continua sendo a entidade ele mesmo sendo uma função ou só quando você atribui valores ao, às as variáveis então é, deixa eu assim tem dois tem dois campos escalares que são assim bem comuns assim é, imagina por exemplo que você está fazendo um experimento no laboratório né e tem duas quantidades físicas que são escalares são campos escalares e que você pode ter interesse de, de medir, por exemplo, é, você pode querer saber a temperatura de, do, do seu laboratório, e aí você vai atribuir um valor de temperatura para cada ponto do, do espaço dentro do seu laboratório, certo? Então isso é um campo escalar. Você, para cada é, posição do seu laboratório, você dá um, um número que é o valor da temperatura, tá? É, uhum. Então, por exemplo, é, a temperatura Pode ser entendido como um campo escalar, nesse sentido. Para cada ponto, você tem um número associado àquele ponto. Entendi. Tá? É, a pressão também é outra coisa que, que é assim. É, é, você pode ter, por exemplo, dentro da, da, de, de uma estrela, para cada, é, cada posição, né? por exemplo, dentro de um, sei lá, de um tanque, né? dentro da piscina, você pode medir a pressão em cada. É, só vai depender da profundidade, né? Então, para cada profundidade, você vai ter. Um valor de pressão. Isso, inclusive, isso é um campo escalar unidimensional, né? É, que só tem uma, dimen um, uma componente. É. É, tá... Entendeu, né? Só tem, só tem a, a profundidade. Mas é esse tipo de coisa. Certo, certo. Ok. Certo. Professor, eu posso, eu posso encontrar derivadas direcionais desse campo escalar? Pode, pode? Pode sim, exatamente. A derivada simples dele já é uma, de uma derivada bem definida. Ok. É... Entendi. Obrigado, professor. Nada. Pedro, Pedro Correta tá querendo falar. Pois, posso, posso fazer uma pergunta ali do, do começo? Ali? Por, por favor. Não, ali quando tu está definindo função ali no começo, né? É bem no começo. Uhum. É... Eu acho meio estranho, porque tu colocou que a função, ela tá levando um número, né? Mas ela só leva num número com... no ponto, né? No ponto da variedade, né? Isso, está no ponto, tá perfeito, tá, tá, tá certo, perfeito, perfeito. Perfeito, desculpa, eu tinha perdido é que aí? era no ponto. É isso? Não, é, não era bem. isso, era isso, era isso, é porque certo. eu estava estranhando, porque normalmente a função mora no sem infinito, né? Ela não mora, ela mora no, no, no ponto, né? Enfim, né? Ah, é, uh -huh. então, então eu estava estranhando um pouco a forma de apresentar, mas não, tranquilo. Se é, se é isso tá. é isso. Tá, beleza. É, des Desculpa se eu passei um pouco rápido, às vezes é muita coisa para falar, às vezes eu <laughs> dou uma, uma <laughs> acelerada, mas é isso aí. Valeu, obrigado. Estênio Moraes está perguntando se tem alguma bibliografia, bibliografia em português. Ah, é... então é... sobre sobre geometria diferencial tem uns livros do IMPA Instituto de Matemática Aplicada, né? É, muito bons, mas é para matemático, não é para realidade geral. É... Livro de gravitação o, em português, é, eu não estou lembrando agora de cabeça. É, a, a literatura, realmente, em geral, é, é, é toda em inglês. É, eu, eu, pois é, infelizmente, é, é isso. Mas, não sei, agora de cabeça não estou lembrando, não. É, Sten, desculpa, mas se eu, se eu lembrar, nos próximos dias eu posso até mandar, mas... É, não estou lembrando de nenhum livro não. Talvez tenha se procurar na livraria da física, mas eu confesso que eu, eu não sei qual é o. Além de ser em português, tem que ver se é um livro bom, né? Não sei. Pode ser que pode ser que tenha um livro bom em português, sim. Eu tô, desculpa, mas eu estou. Eu botei os livros que eu estou familiarizado. Né? Isso é, coisa, é, um, é um pouco de tradição, né? Você é apresentado usando certos livros, aí você fica meio viciado usando os mesmos livros e tal. Mas, mas eu não, não, não conheço nenhum não, Einstein. O João está perguntando se existe diferença entre mudança de sistemas de coordenadas e mudança de referenciais. É, existe. Eu não vou fazer essa distinção aqui para né, nesse curso, não, mas existe. É, sistema de coordenadas é uma coisa, é, referenciais é, é uma coisa bem parecida, mas é um pouquinho diferente. Né? A gente pede sistemas de referenciais, a gente pede. É, que expandam uma base vetorial e tal. O sistema de coordenadas é só uma, são só os rótulos, né? TX, Y, Z. Aqui vamos usar, sem fazer distinção, que é melhor tá? para esse curso. Se tiver alguma questão pontual, assim, específica, eu posso comentar alguma coisa, mas, mas rigorosamente teria sim uma diferença. Né? E uma outra coisa também que é, que é bom sempre lembrar é que é, existe uma diferença entre fazer a transformação do sistema de coordenadas e fazer uma transformação de observadores. Né? É que a gente está acostumado a sempre a cada observador associar um sistema de coordenadas atrelado a ele, né? que é o sistema comóvel a ele. Né? Então, por Professor, exemplo, eu... desculpe interromper, mas ah. a... está pedindo para finalizar a aula, que está acabando o tempo tá tudo bem eu vou só fechar isso e aí a gente termina né tem aqueles últimos dois minutinhos né tá para deixar obrigado é, então só para acabar isso então, cada observador tem um sistema de referência atrelado a ele e é muito importante não misturar o que é uma transformação de observador e uma transformação de coordenada né o que eu quero dizer é que nem todo sistema de coordenadas pode ser atrelado a um certo observador né? mas todo observador pode ser atrelado a um sistema de, de coordenadas tá Bom é isso pessoal então é... obrigado por todas as perguntas aí a gente volta amanhã é... fala com... terminando essa história de geometria diferencial e seguindo o curso tá bom então muito obrigado até amanhã pessoal um abraço